atualizações diárias, fotos exclusivas e muito conteúdo legal. Se você quer acompanhar isso, corre no Instagram e segue a gente lá. Um grande abraço e bom vídeo a todos. Salve galera do canal Aquários por Amor, beleza? Mais um vídeo hoje saindo aí, galera. E para mostrar aqui o Samp do aquário que tanta gente tem pedido. Beleza? Acompanha o vídeo aí que tá top. Valeu! Fala galera, beleza? Tentando filmar aqui só para mostrar, galera, como que tá a cristalinidade dessa água aqui do aquário, galera. Eu tô impressionado aqui. Ó, tentar chegar um pouco mais perto aqui que não dá reflexo. Não sei se vocês conseguem ter ideia, galera. Mas a água tá muito, muito, muito cristalina. Eu tô deixando direto o filtro V ligado, né? Mas ontem eu troquei o carvão ativado aqui do aquário. Fazia um tempinho aí que eu não trocava, já tava sem efeito praticamente. Troquei ontem, galera. Assim, eu tô assim de cara mesmo. Meu aquário tá lindo, galera. Não vou conseguir mostrar direito aqui por causa do reflexo desse horário aqui. Mas olha isso. Geralmente, aquário visto de frente assim, ele tende a ter água bonita e tal, né? Mas a prova real mesmo é olhando pela lateral, né? E como eu mostrei aqui pra vocês. Então, galera, mostrando o Samp aí a pedidos de muitos. Vamos lá, galera. Eu coloquei uma luzinha ali no fundo só pra iluminar um pouquinho pra vocês. Então, aqui tem a primeira caída com a decantação, né? Como vocês podem ver, a divisória, né? A água sobe e transborda aqui. Aqui ainda cabe muita mídia biológica, galera. Muito, o aquário tem 50 centímetros de largura, né? Então ainda cabe muita mídia biológica. Eu preferi deixar vazia essa aqui, né? E depois colocar, beleza? Tem até um lambarizinho que caiu ali, ó. Beleza? Então a água vem novamente aqui, sobe, transborda aqui, ó. Em vez de perlon, eu coloquei a espuma aqui do Santec, ou da Ista, não lembro agora, né? Mais fácil de lavar, enfim. Apesar do perlão ser muito bom também. Tem alguma mídia aqui também. E aqui somente Ciporax Pound e Ciporax. Bastante, galera. Não dá pra ter noção, mas tem... cada nível tem 3 saquinhos de 2 litros, mais ou menos. Beleza? Então, bastante aqui. Sobe novamente. Aqui vem por mais um pouquinho de mídia biológica. E aqui, ó, só Matrix, galera. Bastante também. 3 saquinhos aí por andar, digamos assim, né? Beleza? Aqui mais uma filtragem mecânica, espuma, ó. Beleza? O nível tá super tranquilo ainda, ó. Tem muita coisa aqui se for para transbordar ainda. Beleza? Daí a gente vem pro K1. Tá, galera? Muito K1, nem perdi as contas aqui já de quanto tem. Bastante, galera, bastante mesmo. Estão movimentando bem legal. Tem uma partezinha parada aqui no cantinho, né? Mas... no geral aí, ó, movimentando muito bem mesmo, ó, aqui ficou melhor de ver, show. Aqui tem um refúgiozinho, galera, que eu fiz, 50x50x50, e atualmente está o Geofagos aqui, né, tá de castigo, dominou muito lá o aquário, queria arranjar treta, então por enquanto está aqui, tá? Um pouquinho de rocha lá, marinha, para alcalinizar. O aquecedor tá aqui também. Aqui, como vocês podem ver, tem uma mangueira, que é do filtro V, galera, ó. Filtro V é todo vapor aqui, da Cumas, beleza? Tudo improvisado aqui, galera. Então aqui tá o refúgio, e daí aqui a última caída, que é o recalque, galera. Então aqui a bomba que tá com o filtro V. Uma bomba eletrônica de 4.800 litros/hora. Eu acho forte, né? Mas é que eu tenho aqui, não vou gastar com isso agora, né? E aqui a bomba de recalque do aquário, de 12 mil litros hora, beleza? Com controle de vazão e tudo. Lá eu deixo concha moída no fundo e o carvão ativado também. E aqui mais um pouquinho de mídia biológica, beleza, galera? O resultado é esse que vocês puderam ver aí. Galera, não precisa nem falar, mas amônia zerada, nitrito, nitrato, enfim, tudo. Medi o pH hoje, está 7.1, beleza? pH aí que eu, pô, perfeito aí, né, pros meus peixes. É isso, galera.
mostrando aí um pouquinho melhor aí para vocês. O pessoal sempre fala mais da filtragem e tal, né? Ó, estou mantendo aqui 26,5 graus, né? Baixou disso o termostato, ele liga, né? A resistência aqui. Resistência de 1000 watts, tá bom, galera? E por enquanto é isso aí, cara. Tá tocando aí os 3 metros por 1 por 65. Os peixes todos bem. O Aru agora tá mais tranquilo, porque o Geofagos perseguia bastante ele, ó. Já até recuperou, ele tinha alguma cicatrizinha e tal. Os Oscar, tudo sossegado. A perca lá, eu tô deixando passar um pouquinho de fome, pra ver se ela pega ração. O restante dos peixes 100% na ração. 100%, galera. Beleza? Aí as caborja, os Oscar. Esse Oscar é lindo, galera. Aí, ó. Essas aqui me acompanham faz tempo já. 4 para 5 anos aí já comigo. Tem o cascudo de chocolate que eu ganhei. O jaguar, aqui é o temporalis. Tem um outro temporalis também no aquário que eu vou te mostrar, que até eu acho mais bonito que esse aí. Só que ainda tá bem pequeno. É difícil de achar que ele fica escuro, galera. Deixa eu ver se eu acho aqui. Bom, acho que está dentro do tronco, ó. Papagaio, o oscão aqui com as guelras de fora. Tá aqui o piau três pintas, galera. Vocês lembram que tinha dois, né? Eles estavam brigando bastante. Eu ia tirar, mas nem precisou tirar, galera. A nossa querida Marulóis fez questão de comer o que estava mais vacilando aí. Cheguei aqui, a barriga dela estava imensa, galera, imensa. E daí agora só tem um e é isso que eu queria mesmo, e aconteceu. Então, tá aí, vamos ver se cresce legal. Vamos ver se eu acho temporários aqui pra mostrar pra vocês. Eu acho que ele tá atrás daquele Oscar albino lá. Não vou conseguir mostrar. Mas é muito bonito, galera. É marrom, assim, diferente. Isso aqui fica mais escuro, assim, tigrado. Zebrado, né? Mas é isso, galera. Mostrando aí a filtragem agora mais detalhada aí pra vocês, ó. Ainda tá bastante bagunçado, mas esse é o meu santo. Tem 2 metros por 50 por 50, beleza, galera? Cabe ainda muita mídia biológica. E é esse o resultado. Valeu, galera. Isso aí. Vou filmar mais um pouquinho aqui. Esse Oscar aqui não tem como não filmar, sério mesmo. Vou filmar mais um pouquinho na lateral ali e vamos encerrar o vídeo. Beleza? Não achei o outro temporário, mas eu acabei de ver ele. Beleza. Deve estar escondidinho por aí. Fechou, galera? Então é isso aí. Vamos ver se os peixes vêm aqui agora. Filtragem é tudo, galera. Filtragem é o coração aí do aquário. Quanto mais mídia, melhor, galera. Deixa o like e se inscreva no canal.